Este é o primeiro teste de performance da raça Cinepol feito a campo no Brasil. Cerca de 180 animais vindos dos estados de Mato Grosso, Paraná e Mato Grosso do Sul são acompanhados durante 9 meses após o desmame em uma fazenda na região de São Gabriel do Oeste. O programa de avaliação de desempenho da raça, realizado pela Embrapa, só havia sido feito até então em confinamento. Foi uma demanda dos criadores, inclusive, é que fosse feito um teste, né, uma prova de desempenho, nas condições que esses animais vão encontrar na realidade, que é a pasto. Claro, um pasto de boa qualidade, recebendo uma suplementação, mas é a realidade, sujeito a sol, a chuva, a parasitos, o que muitas vezes a gente não tem numa condição de confinamento igual foi o ano passado. Ou seja, é para mostrar que o Cenepol realmente é um taurino adaptado, ele consegue se desempenhar bem em condições de pasto, sujeito a todas as intempéries aí do tempo e do clima. O desempenho tem sido muito satisfatório. As médias que a gente tem atingido algo em torno de 800, 900 gramas de ganho por dia. O principal objetivo do programa é avaliar o desempenho dos animais participantes para o melhoramento genético da raça Cinepol. Aqui vão ser identificados os garrotes superiores, aqueles que possuem o maior desempenho para futuro teste de progênie. A seleção dos animais do primeiro grupo estudado pelos pesquisadores foi feita nesta quarta-feira. 95 touros passaram pela pesagem e foram examinados por meio do ultrassom. Nós temos o índice da prova, que compõe pelo ganho de peso diário, do início ao final da prova, o peso final dos animais, a parte reprodutiva nós avaliamos, que é desenvolvimento da circunferência escrotal, certo? Nós avaliamos a conformação frigorífica desses animais, que é a sua estrutura, o seu revestimento e o acabamento visual. Avaliamos o umbigo, avaliamos o racial, então um animal de melhor padrão racial, receberão as melhores notas. E temos a avaliação de carcaça, que é a área de olho de lombo, o marmoreio e o acabamento de gordura. Desenvolvida nas Ilhas Virgens há 100 anos, a raça Cinepol chegou no Brasil em 2000. É própria para o abate precoce com um ótimo acabamento de carcaça. Para os criadores como o seu Ivo, que trabalha com o Cinepol há 11 anos, a principal vantagem da raça é a tolerância ao calor. Todas essas vantagens que fizeram com que nós tentássemos multiplicar a genética do Cenepol, para poder oferecer aos pecuaristas mais uma opção de cruzamento para a sua propriedade. A partir de que momento que o senhor se interessou em criar essa raça, né? Porque ela é nova no Brasil, como que foi essa inserção? Bom, através do meu pai e do meu irmão, que já vinham fazendo algum trabalho com o Cenepol, me chamou bastante a atenção o Cenepol, a gente começou a estudar também o Cenepol, viajou também para outros países para conhecer melhor o Cenepol, e a gente achou, olha, para a nossa região, quem quer ganhar precocidade, quem quer ter acabamento, quem quer fazer uma pecuária moderna, certo? O Cenepol é uma boa opção. Na produção de animais para o abate, o Cinepol também pode ser cruzado com outras raças, como o Nelore. Seu Cadu, criador da raça em Porto Murtinho, explica que o resultado é uma carne de alta qualidade. Começamos então com o Nelore e Cenepol fazendo meio sangue. E temos já colhendo resultados, como foi o abate agora de poucas semanas atrás, onde os machos a pasto, com apenas complementação, seja de um proteico ou de um energético, aos 28 meses atingiram 580 quilos. E as fêmeas, todos no programa do precoce, J2, J4, J6, que nos surpreendeu mais ainda, deu 499,5 kg. Isso é dado até do frigorífico. O frigorífico não mente, né?